resolvi rapidinho gravar para vocês aí um vídeo conversando sobre o Gold Card TV, tá? Eu recém adquiri esse IPTV faz o que, uns 2 meses, e venho testando ele. Hoje eu vim conversar com vocês, passar todas as informações se vale a pena testar o Gold Card TV ou não. E eu também tenho um alerta importante para compartilhar que vocês precisam saber antes de estar pensando em adquirir o Gold Card TV. É claro que eu já me adiantei, deixei o link para o site oficial na descrição do meu vídeo. Para quem já quer adquirir ou depois assistir esse vídeo, você realmente decide adquirir, o link vai estar logo abaixo, tá? Bom, pessoal, aqui na minha casa, por muitos anos, a gente tinha TV a cabo, né? E é aquela TV que você tem que estar atualizando o tempo inteiro, que trava no final de semana, que muitos canais que era para ter ali não tem, que tem só canais fechados, não tem canais abertos, então você tem que ter mais um aparelho. E também que você não pode assistir filmes e séries, né? Pelo menos esse que eu tinha, a qualquer hora, tá? E alguns que tem são tipo filmes, séries e tal, muito antigos, não vem novidades. Então você acaba tendo que pagar vários streamings além disso. Então, fora todo esse estresse diário, né? Você tem que pagar aí várias contas, se torna uma bola de neve no final do mês. E aí eu ouvi falar sobre o Gold Card TV e eu resolvi testar porque ele tem uma garantia de 7 dias. Então, se eu não gostasse, eu sabia que eu tinha uma semana ali para devolver. Mas não precisei usar, gente. Como eu falei, faz 2 meses já que eu tô utilizando o Gold Card TV. E foi a melhor escolha que a gente fez aqui pra nossa casa, tá? Primeiro porque você não paga mensalidade, tá? Então você paga o Gold Card TV uma vez só, o plano, por exemplo, eu peguei o plano anual e aí você vai renovar ele daqui a 1 ano só, então não tem mensalidade. Outra coisa que eu pude cancelar todas as assinaturas e streamings porque eu encontro tudo no Gold Card TV. Então além de ter todos os canais, de TV aberta, TV fechada, ele tem mais de 40 mil séries, filmes, novelas. Tem de tudo, gente. Desenho animado para as crianças, tá? Eu, por exemplo, pagava vários streamings, um para um filme, outro para uma série que eu gostava, outro para as crianças, outros para assistir esportes. Enfim, era uma variedade de streamings e agora a gente encontra tudo no mesmo lugar. Para instalar o Gold Card TV também é bem simples, vem uma videoaula, não tem erro, gente. Ele entrega uma imagem de qualidade, um som de qualidade. E, além do mais, ele não trava, porque o Gold Card TV ele tem um diferencial que o sistema dele é P2P, então ele é um sistema individual para cada IPTV, tá? Cada Gold Card TV. Então ele não vai travar, independente da internet estar lenta ou não, ele não vai travar. E ali, gente, vem filme de lançamento, séries, lançamentos, tudo você já encontra no Gold Card TV, então vale muito a pena. Meu único alerta para vocês, galera, é onde vocês vão adquirir o Gold Card TV, porque a risca é de vocês comprarem em outro lugar e não ser esse IPTV que eu tô falando, tá? Então, assim, ó, esse eu adquiri no site oficial do Gold Card TV e é lá que eu recomendo que vocês comprem pra não ter perigo de estar comprando um IPTV falso que não seja esse original. Por isso que eu já deixei o link na minha descrição, esse é o único lugar pra você estar adquirindo ele. Então, agora que você terminou de assistir esse vídeo, corre lá, dá uma checada, vale super a pena, tá, gente? Até mais!